E aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ir no Amsterdam, espero que vocês gostem do vídeo. Faz um ano que fui lá e vamos ver se mudou alguma coisa. Se inscreve aí no canal, deixa o like e compartilha. E aí, rapaziada, está aqui a piscina de ondas, vou mostrar para vocês agora. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui na piscina indoor. Aparentemente não teve nenhuma modificação da última vez que eu vi. Vou ir mostrando para vocês aí. Espero que vocês gostem. Fica com o vídeo.